Fala pessoal, beleza? Começar mais um videozinho aqui de. Vocês viram já, né? Eu nem sei que placa que é. Eu mostrei, mas. Peraí. Pra mim não faz diferença, gente. É só mais uma placa, tá? É uma RX 580 Gaming 8 GB de memória da Gigabyte. Vocês viram que vídeo lindo, né? Espero que tenha ficado legal, né? Não sei, na edição que a gente descobre. É, eu mostrei a plaquinha, vocês viram o nojo que tava, né? A placa. Em si, tá nojento ainda, o dissipador, tá sujo, os termais. É, algum espírito de porco passou por essa placa aqui e deu uma leve defecada nela, né? É, bom, vamos lá, eu já fiz um procedimento aqui, não sei se deu pra acompanhar ou não. Eu vou mostrar a plaquinha, mas antes, se inscreve no canal. Olha, se você ainda está inscrito, às vezes tem gente que já era inscrito e o YouTube foi lá e desinscreveu. Então confere a sua inscrição, se não está inscrito, se inscreve, porque muitas pessoas que assistem não estão inscritas no canal. Além disso, comenta aí o que vocês acham desse tipo de edição e curte, compartilha, manda no grupo aí do WhatsApp, de técnico, no Telegram, porque isso ajuda muito a gente, tá? O objetivo de 100 mil inscritos até o final do ano. Se chegar a 100 mil inscritos até o final do ano, eu vou sortear o Ryzen 9 3900X com placa de vídeo, computador completinho para poder utilizar, certo? Se você quer enviar equipamentos, entra no primeiro link da descrição desse vídeo. Tem um site você escolhe a unidade, preenche o formulário, envia o formulário e vai receber um e-mail automático com as informações para poder enviar, informações pertinentes também. Beleza? No site também tem a abinha curso que ainda está rolando. Tá lembrando, 2020 não terá cursos nenhum, não vou lançar curso nenhum, vou desabilitar tudo. Então aproveita porque está final de ano, é a última chance de poder fazer um curso, se profissionalizar, entender disso aqui, tá? Que eu vou mostrar aqui agora. Olha aí, antes de falar da placa, eu levei um susto. Por quê? Porque eu cometi um pecado que eu bato tanto na tecla com os alunos. Eu cometi um pecado aqui agora, né, na área de informática, que é testar os terminais, se tem curto-circuito. E o que eu fiz, né? Vocês viram aí, eu levei um susto que eu desliguei. Não sei se deu pra ver porque tava no time-lapse, talvez não tenha aparecido. Mas eu desliguei aqui rapidão porque deu um estalo. O negócio tralou aqui, eu falei, nossa, queimou minha placa-mãe. Já era PCH, nesse caso aqui seria o processador, né? Porque essa placa aqui, quem gerencia o 16X é o processador. Eu falei, queimei. Aí eu peguei, depois que eu liguei, deu estalo, eu fui ligar. Aí eu fui pegar o multímetro para testar. E tava em curto aqui, ó. Uma placa de vídeo alimentada aqui, né? Os três primeiros terminais são de alimentação 12 volts. Por isso que alguns modelos não têm o auxiliar aqui. Então a alimentação daqui é suficiente, 12 volts. E a alimentação aqui. E eu ensino tanto isso no curso para ninguém esquecer isso e eu cometi esse pecado. Mas sim, eu sou um ser humano, normal, acontece. Ok, né? Por sorte, o estralo que eu ouvi foi justamente o fusível que queimou. Tá, ele tinha sido trocado, né? Vocês viram aí como é que tava feio? Ó, o buraquinho nele, ó. Um buraquinho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ele assim. Olha lá. Fez um buraquinho nele, tá? Ele rompeu. Ele estourou porque tava em curto aqui. Aí que tá, né? Aí eu desliguei rapidão, desliguei a tomada, até um chaveador, desliguei na tomada por conta do susto. E na hora eu falei, nossa, se queimou, nossa, me lasquei. Eu peguei a minha placa de vídeo ali, a 1080 Ti de teste, que funciona, e liguei, aí deu imagem. Eu fiquei mais tranquilo, aí sim eu comecei a fazer o certo na placa. Vocês viram que ela tava com uma gosma aqui, pessoal? Isso aqui é parafina, tá? O pessoal colocou parafina de vela. Mas eu já vou avisando pra quem faz isso, tá? A placa, ela tá bem com maresia, né? Parece, né? Oxidado, tá vendo aqui? Então, eu não olhei que cidade que é, tá? Não é daqui de Goiânia, de outra cidade, mas eu não lembro exatamente que cidade que é. Provavelmente alguma cidade litorânea. E eles colocam isso aqui pra proteger a placa. Mas nesse caso, é muito melhor WD-40 do que parafina, porque parafina derrete, isso aqui esquenta muito, não aguenta, tá? Ele derrete, fica não fica legal, sabe? Então você acaba não protegendo e lambrecando a placa, fica ridículo, fica horrível, tá? Aí eu fui, como tava em curto aqui, né? Eu sei que essa parte aqui alimenta alguns e essa alguns MOSFETs aqui, em algumas fases, e essa outra alimentação, além dessas bobinas aqui que certamente deve alimentar da memória, porque tá próximo, né, eu presumo, também alimenta mais algumas fases aqui. Aí eu fui começar a fazer o teste.
Vi que realmente estava em curta essa parte de cá, certo? Aí eu fui começar a fazer o teste. Lembrando, isso eu falo no curso, mas eu vou citar aqui brevemente. Nesse caso de MOSFET, existe gate source, né? A seta está aqui. Olha aqui, a seta está aqui, que é o terminal 1. Source, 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 né? Então são três terminais source e um gate. Tá? Então o quarto terminal aqui é o gate. Entre gate e source, não pode existir curto-circuito. Então, o que eu fiz foi medir gate source. Aí estava dando curto esse aqui acho que saltava, porque a alimentação certamente é dos 12 volts auxiliares. Esse tinha curto-circuito, esse saltava e esse tinha curto. Alguns que tinham, outros não. Aí eu, bom, tem que fazer o de sempre, né? Que é o quê? É o quê? Adivinhar. Não, né, gente? Não funciona adivinhação, né? Comecei a tirar. E eu dei tanta cagada, dei tanta sorte, que o primeiro era o curto. Aqui, ó, o componente. Ele tá em curto. Aí no que eu tirei, né, e vocês viram o trabalho que é, dá muito trabalho, essa solda é muito ruim de tirar, tirei. No que eu tirei, fiz a medição de novo entre gate e source. Aliás, mentira, eu fiz a medição aqui, ó, desse terminal do fusível, do F5, pro terra. E o curto sumiu. Aí eu fui o gate source, o curto sumiu, os outros também sumiram. Aí o que, que eu fiz? Liguei 100, porque não tem problema. E deu imagem. Vou ligar aqui para vocês verem. A GPU esquentou, nada mais explodiu. Ah, aí eu, óbvio, né, fui lá e troquei o fusível, tá? Peguei de uma outra placa aqui, ó, uma sucata, certo? É uma RX também? Acho que é uma RX, hein? Não sei. Tá? Peguei dessa placa aqui, acho que é uma RX. Peguei um fusível. Ó, ligou ali. Aqui tá esquentando a GPU. Só vou mostrar ele gerando imagem pra ficar mais fácil. Bipou, ele dá um segundo bip, que é quando ele de fato dá a imagem. Olha lá, bipou, deu imagem. Só que a gente tem um pequeno problema nesse equipamento. Porque o cliente relatou que parece que ela funcionava, mas quando rodava jogo dava problema. Então, pode ser que tenhamos que fazer a solda BGA dessa maravilha aqui. Talvez. Eu olhei aqui, a solda ela tá legal, tá? Ela tá bonitinha. Não, aqui não vai dar para mostrar, mas ela tá bonitinha, olhando assim, não tem oxidação, lembrando que as extremidades é onde mais sofre, eu olhei tudo aqui, parece que tá ok. O que, que eu vou fazer agora? Substituir, né, vou olhar aqui, eu nem olhei que componente que é, não faz diferença nesse momento, né, de encontrar. Agora que eu já tenho ele aqui, ó, dá para ver? Ah, dá para ver, ó, é o GV, não, peraí. B4142, acho que é isso, né? Eu vou olhar com calma. Eu vou achar outro igual, substituir, montar toda a placa, trocar esses termais aqui, tá? Eu não sei se vou trocar agora, não, tá? Talvez eu monte assim, tá até sujo aqui. Por quê? Porque eu vou aí trocar a pasta térmica, né? Colocar a pasta térmica, na verdade, porque tá bem estranha aqui essa pasta térmica, né? A própria GPU tava bem seca. Aí eu vou montar ela desse jeito, com termal zoado mesmo, tá? Esse aqui certamente vou ter que trocar, mas primeiro eu vou fazer os testes de desempenho da placa. Pra saber se eu não vou montar ela bonitinho agora, porque sei lá, vai que eu monto bonitinho, gasto termal pad aqui, apesar que eu posso reutilizar? Posso, mas eu vou gastar tempo trocando esse termal pad. Primeiro eu vou ver se ela vai funcionar 100%, certo? Bom, vamos lá, eu vou trocar isso aqui agora e eu já volto com ela montada em teste. Equipamento já funcionando. A placa tá desabilitado o fan, porque a temperatura tá 35 graus, se não me engano, tá bem baixa ainda. É a temperatura 33 graus Celsius. Ah, um detalhe, essa placa aqui eu mostrei um tempo atrás uma 1070 que explodiu, né? Que inclusive eu apanhei de editora nesse vídeo pela GTEC. Então é do mesmo dono. E essa aqui, por que eu estou dizendo isso? Porque essa aqui, quando eu fui esquentar para tirar e colocar o MOSFET queimado, tá fedendo barata, tá? Então, proprietário, dá uma olhadinha aí na sua residência, porque tá com infestação de barata, certo? Olha só, eu montei e, como eu suspeitava, né? Ela tem mais defeito. Já tá no sistema, reconhece a placa, olha só. RX580, tudo certo. Tá? Vamos rodar o Heaven aqui. Cliquei no site. Peraí.
Heaven. Vou colocar o Tech Power Up GPU-Z. Carregou. A tela escureceu, tá? O computador travou, certo? E só fica nisso, não sai disso. Eu falo tanto, eu aviso tanto, mas as pessoas ignoram, entende só o que quer entender, só o que quer ouvir, né? O que eu, a verdade que eu falo tá lá, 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 não tô ouvindo, não tô ouvindo ainda. Aí quando é conveniente, ah não, agora eu ouvi, ah agora eu entendi. Por que eu tô falando isso? Tinha como eu saber que tinha problema na solda BGA? Possível problema na solda BGA, porque pode ser na GPU, pode ser na PCB. Antes de trocar o MOSFET, antes de trocar o fusível que eu mesmo queimei aqui por não ter medido, não tinha como, né? Não tinha jeito. Bom, próximo passo. Vamos fazer a solda BGA desse equipamento. Tem outros procedimentos que eu vou fazer, mas não tem por que mostrar, mas eu vou tentar a BIOS antes. A temperatura tá ok, não é um problema. Então, assim, eu vou fazer algumas checagens antes, mas vai morrer no BGA. Infelizmente. E o pior, tem chance do chip parar de vez, que essa placa dá muito problema sim, o chip já tá morto, já tá com problema. Só que na solda ele acaba piorando e parando de vez. Mas vou ter que fazer a solda BGA dele. Doido, então vai ter acréscimo pro cliente, vai ter... Não, nesse caso aqui não. Normalmente não tem. A gente... O cooler até disparou mais rápido aqui, ele reiniciou na verdade, eu acho. Acho que ele reiniciou sozinho, Vocês ouviram o bip, né? A gente está sendo pago para resolver o problema, certo? É para isso que a gente está sendo pago. Não é para trocar componentezinho, porque o componentezinho, já disse, um centavo, tá? Não tem, não, é para resolver o problema. Consegui resolver a primeira parte, fiz ligar. Depois que eu fiz ligar, mais defeito. Vamos lá, eu já tinha cobrado um preço fechado para o cliente, para resolver, aí fazer limpeza, fazer tudo. Por isso que eu não troquei o termopad, né? Ainda bem que eu não troquei o termopad, que vai que não dá certo. Então não precisa nem perder tempo com isso. Mas, vou fazer a solda, tá? Eu vou desmontar o equipamento de novo, fazer todo o procedimento de solda e vamos torcer para dar certo. Entretanto, olha o tempo desse vídeo aí, né? Tá longo. Vou ter que deixar para o próximo vídeo, tá? Próximo vídeo, a continuação dessa placa, vamos ver se vai dar certo a solda BGA. Primeiro procedimento feito, com sucesso, funcionou. E agora vamos fazer o segundo, que é a solda BGA. Não se esquece, se inscreve no canal, confere aí, se não tiver inscrito, se inscreve.